Em 1944, tive minha primeira prisão política. Eu era membro da Sociedade de Amigos da América. Fui preso pela polícia de Dutra. O negócio era contra Manuel Rabelo, contra o Manifesto de Mangabeira. Eu morava em Caxias. 4 homens fortes foram me buscar. Estava armado, com pijama, dando remédio ao liberto. Estava muito doente. Revistaram minha casa. Na minha estante de caixa de cebola, havia alguns livros. Nas paredes, alguns quadros de pintores amigos. No quarto havia um pinico, pois tínhamos em casa 4 crianças. Mesmo assim fui preso, incomunicável. Os investigadores que me levaram para a Rua da Relação diziam: este é de Caxias. Levaram comigo 39 exemplares do meu livro Poemas de uma Vida Simples. Depois passaram-me para um cubículo, onde havia 12 presos. Lá, dentre outros, encontrei um alemão muito simpático, embora estivesse preso como espião da 5ª Coluna. 2 marinheiros, estudantes Jesus Paulo Armando. Logo depois de mim entrou um simpático ginecologista, Mário Fabião. Muito alegre, irônico. Depois que os policiais o deixaram, tirou do bolso bolas de naftalina e colocou-as na careca, para não ser ruído pelos ratos do cubículo. A nota alta desta prisão foi a entrada de Ibrahim Suede, chorando muito. Seu colega de quarto mimeografava os boletins subversivos. Ibrahim foi preso para dizer onde estava o colega. No cubículo de frente ao meu estava o Gama Filho, que rezava alto para São Judas Tadeu libertar. Muitas coisas sérias e engraçadas teria para contar. Mas não vale a pena. Ando muito cheio de poesia e esperança. E aí a polícia chegou e revirou o meu irmão liberto. Estava com sarampo, a polícia revirou a cama. E eu e Godiva chorando, e mamãe braba, que não era uma paraibana braba, né? Brigando com os policiais, e papai muito calmo. Não queriam deixar ele por rua, porque ele estava de cueca samba canção, né? Aí levaram ele, mas não disseram para onde levaram. Ele pertencia ao Partido Comunista, que era proibido, era uma instituição clandestina. O Partido Comunista era perseguido. O Partido Comunista estava à margem da lei. Então, como todo comunista, era perseguido. A prisão era algo natural. A polícia do Dutra, que era chefiado pelo Pinto Miller. Por ordem do Pinto Miller, a polícia entrou, virou a cama comigo e tudo. E a decisão do Superior Tribunal Eleitoral, cancelando o registro do Partido Comunista, marca data de excepcional relevo para todos os patriotas e especialmente para os trabalhadores verdadeiramente amigos de nossa terra. O ensejo é oportuno para que o Ministro do Trabalho faça um veemente apelo a todos os trabalhadores do Brasil no sentido de que cooperem com o patriótico governo do honrado presidente general Eurico Dutra, dando à pátria o seu quinhão de atividade pela sua maior grandeza e para melhores dias da nacionalidade. Ele foi preso por causa do envolvimento dele com a Sociedade dos Amigos da América, que era uma sociedade fundada pelo general Manuel Rabelo, que se pronuncia publicamente contra o Dutra, contra o general Dutra e contra a postura, contra a política de guerra, né, do período do Dutra. E contra, antes de alguma do Dutra forma, ser eleito. Antes do Dutra, 44, a gente ainda está vivendo a expectativa de que se o Getúlio Vargas vai ou não vai implementar a abertura. E a gente, quando chegou na prisão, na Rua da Relação, o diretor disse que ele não estava lá porque ele estava incomunicável, né? Aí um policial negro
falou assim, ela botou no corredor, eu, meus irmãos, tudo, levou lanche, e ficou sentada lá, porque eu já tinha ido em tudo quando era prisão, né? Aí veio um policial e falou, dona, a senhora é a esposa do Solano Trindade? E ela falou, sou. Ele está aqui sim, a senhora não fala nada, porque eu sou policial também, mas sou negro e conheci ele é uma pessoa fantástica. Ele está aqui sim. Aí mamãe não saiu, mamãe fez um piquenique no corredor do presídio, né? Aí o diretor veio de novo. Eu não já falei para a senhora que ele não está aqui? Ela falou assim, eu sinto que ele está e eu não vou sair daqui enquanto eu não ouvir se ele está bem. Na época eram muito torturados, né? Arrancava a unha com alicate, bigode com alicate. Alguns foram torturados, mas alguns não, alguns chegaram depois até convencer o próprio carcereiro se tornava amigo do prisioneiro, né? Na escadaria da entrada principal do quartel da Polícia do Exército, o senhor Presidente da República assiste a uma demonstração de como os ágeis e atléticos componentes desta unidade agem num caso de conflito. Há um preparo especial para esses valorosos soldados atuarem com segurança e êxito em semelhantes ocasiões. E esse preparo é exteriorizado nessas exibições perante o chefe do governo. Os perturbadores são assim dominados como demonstram os soldados da Polícia do Exército. Se reuniam os comunistas, né? Camponeses, intelectuais, operários, na célula Tiradentes, lá em casa. E minha mãe era presbiteriana e papai comunista, então ficava a Bíblia e o Capital de Carlos Marx junto, né? E mamãe servindo cafezinho para os comunistas. A pessoa mais importante do Partido Comunista em Caxias. No DOPS tem um registro do maior comício do Partido Comunista Brasileiro na Baixada Fluminense, que foi aqui em Caxias, com a presença do Prestes, inclusive. O Prestes esteve aqui em Caxias num comício organizado pelo Solano aqui. Em Vila Tiradentes funcionava a célula do Partido Comunista. O Solano, por ser um filósofo, por ser um idealista, por ser um homem muito sensível, ele era pouco disciplinado. O Partido Comunista naquela época exigia disciplina que Solano não tinha. O Solano ele tinha o direito de verberar, de fazer o seu poema contra a exploração do homem, mas não de se sentar numa cadeira e receber uma tarefa X ou Y. A liberdade dele não permitia. Ele foi vinculado ao Partido Comunista por pouco tempo, mas porque escolheu a liberdade. E nesse ano de 44, além da prisão política dele, o Centro de Cultura Afro-Brasileiro foi denunciado por um membro do próprio Centro de Cultura, que era integralista, que era do movimento negro, mas tinha uma perspectiva de atuação do movimento negro ligada ao integralismo. Para mim foi um susto muito grande. A senhora prefere não falar? Não falar. A pessoa. Tá, porque essa pessoa era amigo do Abdias Nascimento, que papai considerava também amigo, mas não foi o Abdias, claro. Foi o Sebastião Rodrigues Alves. Não, Sebastião Rodrigues Alves estava junto com a pessoa que denunciou, uma outra pessoa, com um médico que veio de São Paulo e que fez a denúncia. Ele acompanhou o médico até a delegacia. E ele também fazia parte do centro? Ele fazia parte do Centro de Cultura. Mas ele tinha uma perspectiva integralista de sociedade, de movimento negro, de intervenção do movimento negro na sociedade, né? Ele dizia que não era plinista, né? Do Plínio, né? Mas que ele era integral.
Não podemos afirmar categoricamente que a primeira prisão política de Solano tenha como motivo seu envolvimento na Sociedade Amigos da América, ou pela suposta denúncia de um membro do Centro de Cultura Afro-Brasileiro. O fato que desencadeia a prisão é o caso R, um inquérito policial que culmina na decisão judicial de prender pessoas acusadas de divulgar boletins subversivos contra a ditadura Vargas. Solano Trindade recebeu vários desses panfletos e foi preso. Os inquéritos da Sociedade Amigos da América e do Centro de Cultura somam-se ao processo do caso R. Solano fica 10 dias na cadeia e, além da prisão de 1944, é preso em 1946, 47 e 49, sempre pelo estigma de comunista. Durante e depois da repressão estadonovista, o movimento negro continua dividido e Solano se diferencia política e artisticamente de outras lideranças negras. Forte levante, te pego, brinco, avanço no vento. Forte levante, te pego, brinco, avanço no vento. Rodrigues Alves, Solano Trindade, Abdias eram pessoas que se cumprimentavam, mas não tinham diálogo. Não, se respeitavam, mas admitiam-se que eram pessoas de ideais completamente distintos. E até mesmo em relação às divergências, é muito interessante, que havia no período entre as lideranças negras, né? A divergência que havia entre grupos diferentes, e a gente tem nesse período também a fundação do TEM, do Teatro Experimental do Negro, com Abdias de Nascimento, né? E aí dessa divergência com o Centro de Cultura surge o Círculo Afro-Brasileiro, que é fundado pelo Sebastião Rodrigues Alves. Numa discussão que eu presenciei, ele disse: Abdias, o que você quer mudar é o polo da dominação. Eu quero acabar com ela. Isso quer dizer que ele, mais uma vez, tornava-se dono. Quer dizer, você não passa de um negro senhor. Você quer assumir o papel do dominador. E eu quero acabar com a dominação. A nossa fundamental divergência está aí. Negros que escravizam e vendem negros na África não são meus irmãos. Negros senhores na América, a serviço do capital, não são meus irmãos. Negros opressores, em qualquer parte do mundo, não são meus irmãos. Só os negros, oprimidos, escravizados, em luta por liberdade, são meus irmãos. Para estes, tem um poema grande como Nilo. Solano Trindade. Porque o Abdias, na época, hoje ele se diz de esquerda, né? Mas na época ele era do partido do Plínio Salgado, não. Era integralista. Era integralista, né? Pelo que eu observei, por exemplo, no Quilombo, no jornal Quilombo, o Solano é convidado a participar de diferentes atividades organizadas pelo Teatro Experimental do Negro. Né? Tem entrevistas com o Solano, tem divulgação do trabalho dele no jornal. Né? Agora, a perspectiva do Centro de Cultura e do Solano é diferente, é bem diferente da perspectiva do Abdias, principalmente o Abdias daquele período. A fundação das escolas, a criação das escolas de samba, para mim foi um dos maiores feitos que o negro teve. Você lembra bem, quando o negro, antes do negro receber a subversão, o negro ele era presidente, ele era diretor da escola, ele era diretor social, a negra era porta-bandeira, o negro era mestre-sala. Então, era uma coisa dirigida por negros. Era uma coisa dirigida por negros. Se houver a interferência do branco no meio, que às vezes não era a hora do branco intervir, e o negro permitiu isso, esses males, a partir de 1920, 30, veio até a vigia de papai.
alguém, não vou dizer se é papai, se é Abdias, alguém ouviu algo oculto, coisas que não tinha nada a ver com o movimento. Aí veio a confusão. Assim, porque às vezes fala, porque o preconceito e tudo, mas ele era paparicado por branco, de agradar ele, de ajudar, entendeu? Eu digo nesse sentido. Tinha sempre amigo. Que a gente tivesse orgulho de ser negro, mas não julgasse mal o branco em geral, que tinha o branco consciente, tinha o branco que era amigo do negro e tinha o branco que discriminava. Com esse eu fosse dura, né? Mas com que não ficasse sempre pronta a brigar porque a pessoa era branca, entendeu? Então, para mim, era um pai fantástico. Se é que a gente pode tentar estabelecer um parâmetro, digamos que o Solano tinha uma visão de Luther King, de integração entre os povos, de cooperação, e diferente do Malcolm X no início, Malcolm X. Malcolm X no início ele era bem sectário, ele não via a América como uma América de brancos e negros, ele via uma América de supremacia negra. Não aconteceu nada com a Abdias nem com o papai. É que tem línguas forasteiras que estão em interferência, só isso. No terreiro, festa de bantos, crioulos, mestiços, filhos e descendentes da África. Tanta dança pra pular, tanto amor para rodar. Tanta dança pra pular, tanto amor para rodar. Tanta dança pra pular, tanto amor. O Solano frequentava o Vermelhinho, na Araújo Porto Alegre, era um bar em frente à ABI, a Associação Brasileira de Imprensa. E toda tarde ele costumava, algumas tardes ele costumava ir para lá para recitar seus poemas, falar das coisas do negro e também da questão social. Eu acho que o nome do Vermelhinho é Araújo Porto Alegre, né? Bar Araújo. Que tinha o vermelhinho e tinha o amarelinho. O amarelinho era mais o pessoal de teatro revista, né? E o pessoal de teatro dramático, de artes plásticas, o Barão de Tararé, Aldemir Martins, Grande Otelo, se reunia no Vermelhinho, né? Que como tinha a maioria comunista, era chamado de Vermelhinho. Sempre terminava por volta de mais 18, 19 horas, num sarau. E este sarau, o Augusto Rodrigues, provavelmente Augusto Rodrigues, que era um desenhista também muito popular, famoso já, ele tinha o cuidado de, nesses saraus, fazer o leilão das bônias que o Solano usava, fazia um leilão. Então, quem dá mais pela boina de Solano Trindade? E ali formavam um grupo seleto, que um dava 15, outro dava 10, outro dava 5, e era o dinheiro que Solano, de modo geral, levava para sua casa para manutenção da família. Trem sujo da Leopoldina correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Estação de Caxias, de novo a correr, de novo a dizer: trem sujo da Leopoldina correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Vigário Geral, Lucas, Cordovil, Brasipina, Penha, Circular, Estação da Penholaria, Ramos, Bolso Sexto, Carlos Chagas, Triagem, Mauá. Trem sujo da Leopoldina correndo, parece dizer: tem gente com fome, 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 tem gente com fome. Tantas caras tristes, querendo chegar em algum destino, em algum lugar. Trem sujo da Leopoldina correndo, parece dizer: tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome, tem gente com fome. Só nas estações, quando vai parando, lentamente começa a dizer: se tem gente com fome, dai de comer. Se tem gente com fome, dai de comer. Se tem gente com fome, dai de comer. Mas o freio de ar, todo autoritário, manda o trem calar.
Solano Trindade. E papai ia de Caxias para a Rua da Constituição todo dia, né? Para ensaiar o grupo e tudo. As festas ele fazia em Caxias, né? Aí aqueles intelectuais, amigos dele e tudo, ia para Caxias. E a própria Casa do Solano, que era uma festa constante. A Casa do Solano sempre tinha os grupos folclóricos se apresentando, maracatu, tinha o congo, o jongo, tinha, as pessoas vinham de longe. No quintal da gente em Caxias. Onde era? Era a antiga Rua Itacolomi, que hoje é Carbal Shooters, ali entre Itatiaia e Vila São Luís, na Barreirinha. As festas lá em casa começava no dia e dormia, no outro dia o pessoal dormia, e virava samba, virava maracatu lá na Itacolomi, na antiga Itacolomi. Aí ela dizia: ô Francisco, você faz a festa, eu fico trabalhando, você vai lá pro botequim comentar. Eu estava na casa de Solano um dia e os meninos queriam ir ao cinema. E Margarida, mulher de Solano, disse: olha, só quem pode ir ao cinema é Heriberto, Chiquinho não pode, porque só tem um par de sapato decente para ir ao cinema. E Solano disse: por que, Margarida? Chiquinho vai com um pé e Heriberto vai com o outro. Então todos os dois vão ao cinema. Todos os dois pés estão machucados. Por isso que eles vão com um tênis só. Para que todos os dois possam participar do filme. Quer dizer, ele já não tem um sapato e não vai ao cinema, por que o castigo? Vou te dar o papo reto, na humilde eu não sou otário. Vim prestar minha homenagem, sem caô ao centenário. Sem neurose eu dou-lhe o papo, eu não sou de falsidade. Agradeço a todos e a Solano Trindade, aqui a família inteira. Sem neurose é de repente, nós podemos fazer a diferença de um lugar muito carente. Agora eu te dou uma ideia, sem neurose eu tô rimando. Eu honro a memória, sem neurose do Solano. Agora eu te dou uma ideia, sem neurose eu tô aí, represento o Solano, a família e o zumbi. É os guerreiros de pé, sem neurose é nossa gente que batalha ao menos século na consciência negra. Agora eu te dou uma ideia, sem neurose eu vou falar. Entregamos agora para a família, são 22 manuscritos assinados pelo Solano, que nós recuperamos em Caxias e que comprovadamente a família reconhece que são inéditos e que a gente passa a quem de direito nesse ano de centenário para a família Trindade. Eu só quero saber quem achou essas coisas. Um homem chamado Sérgio, morador de Teresópolis, ele viu o blog da biblioteca na internet e confiou entregar esse material a mim, porque ele viu um vídeo que eu postei com o Liberto e o Vitor tocando na biblioteca em janeiro desse ano. Ele viu a família lá na biblioteca e falou assim: esse rapaz deve ter contato direto com a família, então vou entregar nas mãos dele, porque eu tenho certeza que vai chegar na mão da família. E a gente está cumprindo aqui o que o Sérgio pediu para a gente, né? E com muito prazer, com muita alegria de estar dando essa pequena contribuição para o legado da família Trindade. No Nordeste altaneiro nasceu um poeta singular que mostrou sua poesia, sua arte e fantasia da cultura negra do lugar. E o teatro popular brasileiro, herança que nos deixou. E o grupo de papai era essencialmente de danças folclóricas, né? E tinha... Quando ele botou o nome de teatro, é que teatro abrange tudo, cenografia, artes plásticas, dança.
E finais de ano, mês de janeiro, assim, princípio de anos, sempre tinha um espetáculo folclórico no Teatro Municipal. Era dirigido pelo Solano Trindade. Aqui a Cleia Simões, Paula do Salgueiro, mamãe e os outros componentes do grupo dele, né, do Teatro Popular Brasileiro. Essas viagens na Europa foram todas na década de 50, né? 55. Havia um contexto propício para que isso acontecesse também? Olha, ele era do Partido Comunista, não sei quem entrou com dinheiro para essa viagem, porque nós éramos 30 pessoas, só do grupo, fora alguns brancos que foram nos acompanhando, acho que era do partido, não sei. E nós fomos de navio no Luiz Lumière, papai foi de avião, e voltamos no Provence, quer dizer, fomos de navio até Marseille, né? De Marseille em diante foi uma viagem de trem para Polônia, depois para toda a Checoslováquia. Joaninha conseguiu uma ligação com a namorada de Juscelino Kubitschek, uma amante que Juscelino Kubitschek tinha. E ela fez um pedido para essa senhora para que conseguisse uma entrevista de Solano com Juscelino Kubitschek. E essa senhora conseguiu essa entrevista. E nessa entrevista nós pedíamos dinheiro para a passagem de avião do grupo para ir à Europa para o Festival Internacional da Juventude. E conseguiu. E com isso o Teatro Popular Brasileiro foi financiado por Juscelino Kubitschek para ir à Polônia ao Festival Internacional da Juventude. Foi Dona Margarida, que ela que tinha entendinha do assunto com respeito à dança afro, o maracatu, essas danças típicas, né, daqui. Ela era coreógrafa. Uma mãe assumida, cuidando de todos os furos que Solano dava, ela completava. Bela mulher. É pouco citada, mas foi grande. Quando conheceu ela, em entrou 35, para a igreja, virou presbiteriano. Virou presbiteriano, apaixonado por ela, né? E chegou a diácono da igreja presbiteriana. E a igreja dá esse salto, que um dia ele olhando um versículo ele percebeu o seguinte, quer dizer, havia uma contradição da igreja com o que estava escrito na Bíblia, né? A Bíblia dizia que todos eram irmãos, ou seja, você tem que ajudar e proteger seus irmãos. Ele dizia, mas na igreja não tem isso. Ele diz que uma mulher me levou para a igreja, outra me levou para macumba, mas assim, e de alguma forma como ele passa por essa questão da religiosidade, da fé, e se apresenta como ateu, né? E aí, a primeira vez que ele viaja de avião, ele disse que em cima das nuvens não tem nada. Eu não vi as crianças que lá na Terra dizem que quando morrem viram anjinhos, né? Canção às Amadas. As amadas são formas puras. Os seus nomes são diversos e diferentes. Eu sou poeta. Os olhos das amadas é um tema. Eu sou pintor. As pernas das amadas é uma razão. O cheiro das amadas é um despertar constante. Por isso eu quero a paz, que me deixa amar, a humildade que me deixa amar, a ternura que me deixa amar, a cópula nem sempre é amor. Talvez eu não alcance os dias sem guerra. Talvez eu não alcance os dias sem fome. Talvez eu não alcance os dias sem ódio. Talvez eu não alcance os dias sem inveja. Talvez eu não alcance os dias sem dor. Mas viverei sempre ao lado do amor. Tinha muita preta bonita dando sopa e ele era o líder, não? Aí ele levava as vantagens. Ele era um galã mesmo. Bonito, forte, saudável, bem falante.
Já imaginou isso na década de 40, 50? Isso é um frisson, né? A boemia de Solano Trindade era poesia e mulher. Ele convivia na mesma casa com 3, 4 mulheres, pacificamente, numa maravilha de cenário. O boêmio paga caro pela sua boemia, pela sua liberdade de ser boêmio. Você tem direito de ser, mas não tem direito de comprometer a sua família nesse seu ser. Então, Solano, que era um poeta, que era um boêmio, ele sacrificou muita família. Nômade, né? Ele foi um cara que, onde ele passava, era um nômade, mas era um nômade que, onde ele passava, ele construía. O Solano sempre foi perseguido pelas suas ideias. Então, quando ele vai, por exemplo, ele sai de Pernambuco e vai para o Rio Grande do Sul, são movimentações muito estranhas. Há 2 museus e em quase todas as ruas da cidade encontram-se ateliês de pintura. A vida de Embu é a arte. Eu fui a São Paulo também, quando Solano foi para o Embu, e fiquei. Era uma época perigosa, uma época difícil, uma época política, uma época dos militares na direção do país. E quando eu cheguei no Embu, já por influência do Solano, quando eu cheguei no Embu, me assustei, me emocionei, porque encontrei uma faixa enorme, tomando toda a rua, dizendo República Livre do Embu. Foi o que Solano criou. O pessoal do Partidão ia para lá, não é? Para saber das coisas, a juventude, todos iam para lá. Tanto que quando eu cheguei lá no Embu, eu, o Garça, Caboclinho, Procópio Mariano, os 3 já falecidos, Delcio Carvalho, não, esse está vivo, nós chegamos lá, o Solano nos apresentou imediatamente à delegacia. Olha, estão moradores lá da minha casa, meus hóspedes. Aqui é ele já no Embu, né? Aqui já na década de 60. É 60. Aí já é 70. Ele vem quando pro Embu exatamente? Em 61. Em 61, porque eu já li que ele vem em 61 e em 57, aí isso fica meio confuso. Não, em 57 ele veio a primeira vez para São Paulo. Tá, que foi quando conheceu o Assis. É, isso. O Assis trouxe os artistas para cá, para a cidade, da Praça da República. Ele foi à Praça da República, convidou os artistas que expunham lá, e esses artistas vieram para expor nas ruas de Embu. Só existia um artista popular que expunha aqui em frente à igreja de Nossa Senhora do Rosário, que era o Mestre Gama. Esse aqui é um começo, foi a primeira exposição de artes plásticas dos artistas de Embu, né? E aqui, começando, fazendo essa escultura aqui, é o mestre Assis do Embu, mineiro, veio para cá no Embu e nunca mais saiu, e teve uma forte importância na construção da feira, ele foi um dos fundadores. Ao lado está o Potiguar. Potiguar era escultor e teve peça vendida pelo mundo inteiro. Atrás do Potiguar temos aqui o Vanderlei Silf, que é um pintor e até hoje está pintando aqui no Embu das Artes. Segurando esse quadro de Solano Trindade está o Mestre Gama, né? Aqui atrás era o escultor Vicente, que foi um dos maridos da dona Raquel Trindade, que está aqui pintando este quadro, que casou-se 8 vezes. Ele foi o 6º marido de Raquel Trindade. E esse é o começo da feira. Eles ficavam na praça, né, do Embu, e antigamente era tudo exposto no chão, né? Já hoje em dia já é tudo com barraca e tem mais de 500 barracas espalhadas pelo Embu das Artes. É no barraco do Assis que nós fazíamos festas que duravam 3 dias aqui no Embu, com muita dança, e ele fazia em redor da Praça da Lagoa, que era uma lagoa, depois se tornou praça, a festa de Iemanjá. Quando o Solano chegou em Embu, e o Solano foi sortudo, né? Ele ganhou
uma casa enorme, quase uma mansão, que era de um crítico de arte, era conhecido como Dr. Marcos Mariano. Então, esse Dr. Marcos Mariano doou a casa para o Solano. E a casa do Solano virou uma senzala. Então, aqueles artistas todos ali do Barco dos Assis transferiu para a casa do Solano. Eu fui um deles. Chegava lá na casa do Solano, às vezes faltava tudo. Teve uma vez que faltava comida e bebida. O Solano resolveu contar os cascos de rio pedrense, porque casco naquele tempo era dinheiro, valia dinheiro. Então, foi lá e contou, tinha mais de 400 cascos de rio. Veja como se bebia cachaça. 400 cascos de rio. Aquilo virou moeda, você está entendendo? Quer dizer, o vasilhame virou moeda. Aí deu para comprar mais cachaça e comprar a comida que deu para o dia, deu quase para a semana. Quem manda? Quem manda? Quem? África, povos forte, levante. Vem cá. África, povos forte, levante. Vem cá. A gente pesquisa do próprio povo e devolve ao povo. Quer dizer, é o povo que dança no grupo. 45 pessoas que são domésticos, operários, estudantes, músicos, né? O povo. Quer dizer, a gente pesquisa, quer dizer, tudo que eu aprendi, por exemplo, os maracatus com meus avós e tudo, foi do próprio povo. Então é uma troca. Beber na fonte de origem. Nós queremos o maracatu com a sua boneca, no seu fetiche. Ali é a fonte. Ali é a fonte de origem. E vamos transmitir essa cultura em forma de arte. Que beleza! Em várias passagens desse espetáculo folclórico, ele coloca Colhido, as músicas, né? Colhido por Solano Trindade, que era uma característica dos folcloristas da época, né? Irem fazer a pesquisa junto aos grupos populares e ele pegava essa pesquisa, transformava em espetáculo folclórico e apresentava, né? Fazia a apresentação. Então me parece que esse ir à fonte é ir pesquisar no que está presente, no que ainda existe do folclore brasileiro, transformar isso em espetáculo folclórico e apresentar isso em forma de arte. A poesia do Solano não é a poesia da punição. A poesia do Solano não é a poesia da punição. Ele não era o homem da punição, era o homem da compreensão. O Solano ele fez o que nós conhecemos como o nível médio de hoje, científico, né? Ele, na sua experiência na escola, ele começa a escrever mais coisas ligadas à religiosidade, ligado à igreja presbiteriana. Ele, como cristão, como evangélico na época, escrevia sobre a cruz, no Gólgota, do sofrimento do Cristo, mas nada longe que ele iria escrever um pouco mais à frente, que é retratando o sofrimento. Para ele, o sofrimento em si, do Cristo, depois viria no sofrimento do povo marginalizado. O Solano nasceu em 1908. E aí, por que o 1908? Você tem, 1908 é a morte de Machado de Assis, né? Então, você dá um recorte, ao mesmo tempo que morre um grande romancista, né? Nasce um grande poeta negro. Os poemas dele, ele fala de vários profissionais, ele fala da lavadeira, da cozinheira, do motorista, do maquinista, do plantador. Do barbeiro da rua dele, né? Epigramas caxiense, para a barbeira da minha rua. O Solano publicou 5 livros. Então não é um poeta qualquer, né?
e 5 livros militantes. Ele não publicou um livro só. Mas se você for perceber, você sempre vê um poema ou outro de Solano sendo citado numa antologia, numa camisa, num cartaz, enfim. Solano foi um poeta muito autêntico, né? Sabia exatamente o que poetar. Participou de 13 filmes. 13 filmes. Entendeu? Alguns eu sei o nome, vamos lá, porque eu não tenho toda essa informação. Isso é muito importante, até de pesquisa para mim. Ilha de Vênus. Ilha de Vênus, Agulha no Palheiro. Ele fez parte do Tarzan brasileiro. Olha a vez de Augusto Matraga. Esse que eu tenho de lembrança aqui agora. Santo Milagroso. Santo Milagroso. Uma série. O assassino, velho, não sei. O único, não sei. Traz tua gente. Tem pena de meu porquinho, tem pena. Traz tua gente, velho. Tem piedade. E todos nós somos. Quem é que ele pena do Jurumim baleado por detrás? Então lhe peço, seu Joãozinho, que dê ordem pra matar esse velho que não presta pra mais nada. Mas não mande judiar dele. Ele não tem culpa nenhuma do que fez o pai. Pelo sangue de Cristo, pelas lágrimas da Virgem Maria. Eu nasci no início do século, Revolução Operária. Nasci no bairro de São José, Recife, Pernambuco, Brasil. Dona Micaela foi a parteira que me pegou e anunciou meu sexo, homem. A minha mãe foi operária de cigarreira da fábrica de Caxias, nascida de índio e africano. Meu pai foi sapateiro, especialista em Luís XV. Nasceu de branco e africano, sabia falar em Nagu. Meu pai era preto, minha mãe era preta. Todos em casa são pretos. Minha mãe não sabia ler. Meu pai era semi-alfabetizado. Minha mãe sabia rezar. Meu pai sabia rezar. Meu pai depois foi macumbeiro. Macumbeiro é um espírita de cor preta. Branco espírita é espiritualista, que fica esperando a reencarnação. Não luta por nada, não quer revolução, nem por evolução. Não quer ação, quer reencarnar na outra vida. Quer reencarnar diferente. Se for mulher, quer voltar homem. Se for homem, quer voltar mulher. Se for empregado, quer voltar patrão. Quer reencarnar para se acomodar. Intelectual se acomoda sem reencarnar. É mais fácil. Depende do emprego que arranjar. Aqui, ele já estava doente. Ele já estava 73, mais ou menos. Mostra aqui, Guilherme, por favor. Não, já era 70, 70 aqui. Eu acho que meu avô tem uma grande contribuição nisso. Por quê? Ele levou meu pai a conhecer um pouco do bucolismo do Estado, que é a questão política, os conflitos operários, as danças, as músicas, os ritmos, né? Isso que despertou aquele gigante dentro do meu pai. E mamãe foi apanhá-lo, porque ele estava doente, estava no asilo. Então mamãe trouxe ele para a casa dela aqui, em Jacarepaguá, para o Parque Curicica. O pai era um cômico, me parece que era um artista cômico, o Abílio, né? Manuel Abílio. Tinha alguma coisa com relação a essa questão do Bumba Meu Boi. O pai já militava nessa área e o levava para essas atividades. Ele chegou em dezembro, quando foi em fevereiro, ele faleceu. Tem o amanhã, o amor e a poesia. Posso caminhar sem medo. Há uma bandeira movida pelo sinaleiro no caminho e eu vou tranquilo, ouvindo um coro de vozes humanas, cantando a canção que é para todos. As minhas amadas estão sorridentes. Os que me amam não se entristecem. A cada dia que passa, eu me sinto mais jovem. Os velhos morrem e eu só morrerei depois do amanhã. Solano Trindade. Tem duas coisas erradas na internet muito sérias. Uma que papai criou o Teatro Experimental do Negro, que não foi o Abdias,
E outra que ele morreu como indigente, que é outra mentira muito grande, que minha mãe e minha irmã fizeram o enterro dele e ele está enterrado no cemitério da Pechincha, em Jacarepaguá. Né? Solano não foi esquecido da família, principalmente dos amigos. Eu me lembro que uma artista que faleceu há pouco tempo, que foi Cléia Simões, esteve no leito de Solano até a morte. Teve também Olímpio, que é uma das pessoas muito jornalista, esteve no funeral de Solano. Eu financiei o funeral de Solano. Quer dizer, nós estivemos presentes, Margarida financiou, já não vivia com ele, mas ele morreu na casa de Margarida, aqui no Rio. Por que será que a escola Solano Trindade não tem a história do negro? Ninguém conta a história de nada, nem de Solano, nem do próprio Solano está contando. Ele é muito conceituado, mas dentro do meio artístico, do meio, né, dos movimentos afro, do meio acadêmico, né? Eu mesmo viajando pelo interior, quando eu falo de Solano Trindade, as pessoas, uma ou outra pessoa que estudou na faculdade, que atua em algum movimento negro ou em algum movimento social, porque ele é muito conhecido também nos movimentos sociais, né? Algumas pessoas o conhecem, mas em termos de população, eu acho que não. Eu acho que ainda falta um trabalho mais, não sei como, mas mais direto, né? Toda a movimentação que está sendo feita que foi feita em relação ao centenário, eu acho que está dando publicidade à produção dele. Então, assim, eu acho que ele ainda está sendo descoberto. Né? E de quando em quando encontro nas rodas de poesia os jovens recitando Solano Trindade. E isso me alegra muito, sabe? Isso me alegra muito. Isso é marcante para mim. Lá vai o navio negreiro, lá vem ele sobre o mar. Lá vem o navio negreiro, vamos minha gente olhar. Lá vem o navio negreiro por águas brasilianas. Lá vem o navio negreiro trazendo cargo humano. Lá vem o navio negreiro, cheio de melancolia. Lá vem o navio negreiro, cheio de poesia. Lá vem o navio negreiro com carga de resistência. Lá vem o navio negreiro cheio de inteligência. Solano, vento forte africano, nome que o menino recebeu. Lá no Recife, Pernambuco, cidade que o menino nasceu. Moleque de rua, viu o carnaval, o pregão daqui de feira e ladrinhas no Natal. Literatura de cordel e firmou o ideal, levantar uma bandeira pela arte popular. A sua alma de poeta, vento forte foi a outro lugar. Rio, Minas da Inconfidência, Pampas, Paraná. Foi ao estrangeiro defender seu ideal. E no embu colonial, arte, dança e poesia, e os versos do povo